pessoas! O tema desta semana é sobre uma coisa em que eu arrisco-me a dizer que todos os rapazes numa fase da vida já passaram por isso. Infelizmente, coitados. Que horror, deve ser horrível. O nome que eles mais usam para descrever essa sensação é blue balls. Para quem não sabe o que é, e de acordo com uma definição do Urban Dictionary, the excruciating pain a man receives when his balls swell to the size of coconuts because of lack of sex, unfinished blowjobs, or not coming when he knows he should. Size of coconuts é um bocadinho de nada exagerado. Mas, pronto, deu para perceber? Não? Ok, então vamos ser mais sérios. É uma condição dolorosa quando um homem é profundamente estimulado sexualmente, mas não lhe é permitido ejacular, deixando os testículos pesados e sensíveis. Eu perguntei a alguns rapazes qual é que era a sensação de ter blue balls e as definições que eles deram até a mim me doeu. É menos intenso que um pontapé diretamente nos tomates, mas é igualmente doloroso. É o equivalente de dor de pedras nos rins. Ouch. Ok, não é tanto, mas não estava perto. É sentir que levaste com uma reta de metal. A dor demora a passar e ir à casa de banho é uma agonia. É uma dor intensa que não consegues sequer tocar na zona e custa a andar. Parece que tem a zona inflamada. Só de ler a maneira como eles me descreveram isso e depois na conversa com alguns, a maneira como eles descrevem a dor, percebe-se que é mesmo doloroso. Eles dizem que é uma coisa que acontece geralmente no início das relações e faz todo sentido, não é? Porque quando já estás acostumada com uma pessoa, isso não vai acontecer tantas vezes quanto isso, porque se querem fazem. Agora, no início da relação, se calhar acontece mais vezes, porque no início das relações há aquelas provocações que as raparigas provocam, mas muitas vezes elas recuam, ou seja, o rapaz fica completamente pronto para a ação e depois elas dizem nope. As raparigas são umas cabras, basicamente. E eu insiro nessas cabras porque eu também já fiz isso. Na altura nem sequer sabia que essa coisa existia, nem sequer sabia que eles ficavam com dores nos tomates por causa de não fazerem sexo. Mas agora já sei, não me orgulho. Agora e principalmente, coitados. Às vezes eles merecem, tá? Às vezes eles merecem e é uma boa maneira de nos vingarmos deles, seja por que motivo for. Outra situação que pode levar a isso acontecer pode ser os dois já estarem completamente prontos para a ação e chega a hora H e eles veem que não têm preservativos. Portanto, andem sempre com preservativos, que é para isso não vos acontecer. E usem sempre preservativo. Muita gente diz que aquilo tem mesmo que ser tratado na hora. A menstruação pode aliviar, mas não faz com que a dor desapareça completamente, se não é a mesma coisa. Eles dizem que a dor ainda dura algumas horas, portanto, imaginem o sofrimento da pessoa se tiverem que ir a algum lado a seguir com aquela dor, que se eles mal conseguem andar, se nem sequer conseguem ir à casa de banho, coitados. Provocar é giro, sim, é, mas só até um certo ponto. Não têm a intenção de ir até ao fim, não deixem o rapaz tipo a subir paredes para depois dizerem que não. Não comecem se não vão acabar. Meninas, imaginem que... Estou a tentar pensar numa parte do corpo que pudesse doer. Imaginem que toda vez que nós estivéssemos quase a atingir o orgasmo e isso não acontecesse, as nossas mamas inchassem e ficassem doídas. Quem sofre de TPM e fica com as mamas assim antes da menstruação sabe que a dor não é a melhor. Não deve ser igual, não é? Porque os testículos são muito mais sensíveis do que as mamas. Mas é só para terem uma ideia. Toda vez que isso acontecesse, ficarem com dores que nem sequer conseguissem tocar, era chato. Portanto, meninas, vamos pensar que se não querem ir até ao fim, não comecem sequer. Um amigo meu disse que até pode ser uma dor boa. Para os rapazes, não estou a ver isso acontecer porque é frustrante. Primeiro porque iam ter sexo e já não vão ter. E depois têm as dores nos tomates. Portanto, nunca vai ser uma dor boa. Para as raparigas, é que pode ser uma dor boa, sim, não é nós que dói. Mas pode ser vista como um elogio, porque para eles terem ficado nesse estado é porque a química realmente existe e é forte. E pronto, é isso. Andem sempre com preservativo com vocês, não só para os rapazes, para as raparigas também. Mulher prevenida vale por duas. Não comecem as coisas se não querem ir até ao fim, tão simples quanto isso. É mau para eles. Vocês podem pensar que estão só a se fazer difíceis, mas os pobres coitados vão sofrer com isso, mas, literalmente. E agora vou defender os rapazes porque as raparigas não prestam. Mentira, nós somos lindas. Portanto, já sabem, não se brinca com sexo. Sexo é uma coisa muito séria que é para ser levada até ao fim. Tá? Beijinhos.